Uma noite glamurosa para homenagear 40 mulheres que no evento representaram muitas outras guerreiras. E na sua terceira edição, o Prêmio Mulheres Empreendedoras escolheu algumas representantes da classe feminina que hoje são referências nas profissões. Revista Viver Goiás, nessa terceira edição, faz uma homenagem a essas mulheres que são destaques na sociedade. Cada uma na sua área. Mulheres que são mães, donas de casa, mulheres que são empresárias. Existem alguns critérios. Ela tem que ser independente, ela tem que se amar acima de tudo. E isso aí não é difícil, porque elas todas se amam. E todas têm uma história de luta. E isso é o que conta mais pro empreendedorismo. A luta, a vontade de fazer e acontecer, a vontade de construir sobre as diferenças. E é isso o resultado, que é o empreendedorismo vem mostrar a mulher acima do seu tempo. E nessa edição, duas das homenageadas são da Record TV Goiás. A apresentadora do Jornal Direto da redação, Manuela Queiroz, e a repórter Jaqueline Mendonça. Manuela foi a primeira a subir ao palco. É um motivo de muito orgulho para todas nós, mulheres, né? Porque é exatamente isso. As mulheres conquistaram espaço no mundo inteiro, assim, não só no mercado de trabalho, né? A mulher hoje ela é muito mais valorizada. Deveria ser muito mais, mas ela já conquistou muito espaço, ela já é mulher de sucesso, ela é mulher de garra, ela é mulher dentro de casa, ela é mãe, esposa, empreendedora, ela é uma profissional, uma empresária. E aí, de repente, quando a gente tem uma homenagem como essa, é como se a gente percebesse que a gente está no caminho certo, sabe? É como se a gente percebesse, assim, que de fato as pessoas estão dando espaço para as mulheres, as pessoas estão valorizando as mulheres. Manuela falou um pouquinho da vida de apresentadora, mãe e esposa. A gente faz de um dia de 24 horas, a gente faz ele render 36, 48 horas. Porque a gente, quando sai do trabalho, a gente deixa de ser profissional, aí passa a ser mãe, aí passa a ser dona de casa, porque tem que fazer compras, tem que fazer um monte de coisa, aí depois passa a ser esposa, que tem que dar assistência para o marido, e ainda tem que fazer um social. Jaqueline Mendonça também falou do prêmio e da honra de ser uma representante de outras mulheres. Eu acho como uma recompensa, né? A gente trabalha tanto, a gente dá aquele duro danado, a gente se esforça, se descabela, chega sábado, a unha não está pronta. Aí, de repente, você recebe uma homenagem, um local bacana, as pessoas arrumadinhas, né? Tudo bacana, comida bacana, um troféu. É gratificante, é tipo assim, olha, faz, continua indo no caminho, está tudo dando certo. É agradecer por esse prêmio, que ainda mais um prêmio que significa muito para que é para as mulheres, né? A gente poder estar fazendo parte disso é mais uma conquista para nossas vidas. A mulherada está mostrando que veio aí, né, para mostrar a diferença, principalmente no nosso mercado, que é um mercado tão masculino há tanto tempo, e a gente fez a diferença. Nós fizemos, né? O feminejo está aí com tantas mulheres maravilhosas e, graças a Deus, com muita humildade, muita simplicidade, assim, as coisas aconteceram da melhor maneira possível. Outra celebridade que movimentou a festa foi Andressa Suíta, modelo e mulher do cantor Gustavo Lima. Eu me considero uma mulher empreendedora há muito tempo, acho que desde 7 anos de idade, que a minha mãe alavancou essa vontade de trabalhar em mim. E agora com os meninos ainda, eu tenho mais força de vontade ainda para continuar trabalhando e continuar cada vez mais empreendedora. O evento também contou com a presença de várias autoridades. O deputado estadual Jefferson Rodrigues disse que a homenagem às mulheres empreendedoras mostra que elas se destacam bem em qualquer lugar. Na verdade, também é uma homenagem à mulher goiana, mulher de garra, de fé, de coragem, de determinação, que não tem sido dado a ela esse espaço, ela tem conquistado. E a conquista que ela tem feito é realmente mostrando que ela veio para ficar.